Esse lance de tu ir vender coisa na praia, como é que começou essa porra? Tipo assim... Eu tu vendia hack check lá? Não, eu não, tá maluco. Mary. Tinha medo. Eu não consigo. Tipo assim, um amigo, o DJ que eu falo, tá ligado? Uh-huh. Vou até tatuar o nome do DJ, tá ligado? Ele é meu amigão mesmo, tá ligado? Um irmãozão pra mim. Porque... ele era aquele maluco que aos olhos dos outros, tá ligado? Ah... é tralha, lógico, tipo assim, o cara morreu, né? Não morreu à toa, fez merda, tá ligado? Mas ele fez merda no passado dele. No camelô, ele, tipo assim, ele tava se consertando, tá ligado? Mas ele, tá ligado, aquele bagulho, o passado te condena, tipo, que o passado dele condenou ele. E ele que foi me levando, mano. Ele, pô, vamos, falei, vamos. Aí começando a trabalhar e, porra, eu ia com R$80, tipo assim, trabalhando, mano. Nunca fiz, graças a Deus, nada de errado. Eu voltava como com R$300, R$400, falei, caralho, mano. E eu gostava muito de vender pra gringo. Pra gringo o bagulho é mais caro mesmo, velho. Uma aguinha dessa pra brasileiro é R$5, pra gringo é 8, é 7, é 10, tá ligado? E eles são abusados, eles saem metendo a mão no bagulho. Então ali era minha fonte de renda. Aí o DJ foi me levava, pá, isso, aquilo. Aí o DJ não, o DJ era maluco. Aí ele vendia Jack Shack, Jack Chan, Harry Chani. Ela falou, ó, sai de perto de mim. Mary o quê que ele vendia? Mary. Mary o quê? Mary. Mary. Aí eu falava, tá maluco, doidão. Aí ele ficava lá, e né? E ele saía lá de Fragoso com as mercadorias? Não. Pegava comprava tudo no jacaré, tá ligado? Que lá descia no manguinho ali. Aí cortava o manguinho, pegava o jacaré ali. Uhum. Pá, eu comprava minha mercadoria no jacaré também. Só aí, que a tua mercadoria era... era água, coca, latão, era um bagulho, pá, que... favorável, trabalha. Entendi. Trabalhista, sim. Se nego te para, tá tranquilo. Tá tranquilão, tá ligado? Aí ele não, ele já vendia tudo, tá ligado? Ali na estação do Jaca, ali, que tu comprava as paradas? Não, eu comprava lá dentro mesmo. É? Lá dentro, no depósito lá dentro. Aí, tipo assim, ele já vendia tudo, que querendo ou não, tipo assim, não a favor, né? Nunca, rapaziada. Mas essa porra é que dá dinheiro pra caralho. Tu compra um bagulho de 3, tu vende a 50, 60, 100, tá ligado? Fez assim pro gringo. É mesmo, cara? Os gringos que pegavam? Qual é, cara? Só quem é camelô sabe dessa porra mesmo. Gringo é foda, velho. Eu já comprava essa porra pra gringo. Aí foi assim que foi começando, tá ligado? Eu falei, porra, mano, obrigado, pá. Aí eu parei de ir, né? Que eu comecei a trabalhar lá. Eu parei onde? De... na creche? Não, eu parei de trabalhar de camelô. Eu fui trabalhar, eu acho, de guardinha, viado. Fui trabalhar de guardinha. Engraçado que tu fala guardinha. Eu achei que eles não gostam de guardinha. Guardinha de rua? É, controlador de trânsito. Caralho, eu ficava muito puto. Minha mãe me obrigava a ir pra aquela porra. Eu pretão, o bagulho era verde fluorescente, a blusa, tá ligado? Porra, mano. Aí eu estudava, a galera ficava me gastando. Mas tu falou que tu era marrom, porra. E ela agora quer gastar. Preto. Sabia, mano. Eu juro que eu sabia que ele ia querer fazer uma graça quando eu falei o pretão. Eu marronzão no bagulho. Aí eu estudava, a rapaziada ficava... Para aí. Aí eu tinha que ir lá. Aí eu parava, ó, meu nome, ó, otário, ficava me gastando. Ia aí. Lá. Sério? Aí eu ficava, pô, tipo assim, o foda que era sempre gente que nós conhecia, assim. Entendi. Tipo assim, que a gente... muita rapaziada confunde vários bagulhos, né? Eles não sabem distinguir, pô, o amigo tá trabalhando, pá, vou respeitar, meu. Claro. Mas não, eles ficavam gastando mesmo. Aí toda hora tinha que parar, aí eu, caralho, dá vontade de eu sair metendo uma porrada nesse moleque. Mas eu tinha que parar, porra, eu odiava as coroas abusadas. Boa tarde. Boa tarde, só se for pra você. O sol da porra, eu tive que vir na rua. Coroa ignorante. Caralho. Mano. Parei de ir, velho. Parou de ir, pegava 8 horas da noite. Pegava 8 horas da manhã. Ih, um belo dia, eu fiquei dormindo. Aí minha mãe, ô, Matheus, você tá atrasado. Falei, não, hoje não tem, não. Ué, o cara falou que eu podia ficar em casa hoje. Puf. Aí no outro dia, falei, não tem também, não. Ela, que, como é que é isso? Falei, não vou ir mais não, não sei o que. Era esse mesmo. Eu falei que não tinha, quando ela já viu que tinha alguma coisa errada, falei, não vou mais não. Aí quando ela foi lá no amigo que botou pra trabalhar lá, que é o Felipe da Gráfica, aí ela, Gisele, mas chegou aqui que ele foi, ele tipo já foi dispensado, porque ele não tá comparecendo. E outra coisa, porra, tem 2 semanas que ele não vai. Falei, não, mãe. Aí eu chorando, que ela me batia naquela época. Pô, e ela fica debochando de mim no bagulho. Eu quero ser MC, eu quero ser guardinha, não, porra.